Pior que a cor vai mudando dessa macaca, essa macaca aqui não é. Quero ir lá filmar o lá da de uma firma lá na Vila Galvão. Ele é redondo, não é redondo, ele é assim, ó. Ele é coisa aqui reta aqui e redonda aqui na frente do lado. E é no mar. É água salgada. Esse peixe bonito.